Vamos dar uma olhada no que está chegando, Tainá? Pode começar, vai lá. Olha lá, Cacá Macedo, essa tradição tem que ser quebrada. Obrigada, Cacá. Pode ser que vem até mais. Vamos para o próximo. O Adenir de Blumenau não deve continuar jamais. Elias Cunha, eu acho o indulto natalino um erro. Pois é, apareci. Vendido na rua. Obrigada, Elias. Apareci. Apareci. Apareci, brother. Pela Tainá, brother. Apareci, brother. Pela tá falando pela voz da Tainá. Poxa, aparecia. Quem traz mais informações é a Adriana Marques. Apareci, brother.